Olá pessoal, eu sou Danilo Santos e você está no canal Variar Manutenção. Desde já gostaria de pedir que você deixe seu like e se inscreva no canal para acompanhar os vídeos futuros. Bora lá, vamos começar. Aqui é meu suportezinho para botar vocês. Vamos lá. Nem sei se o sol não tá atrapalhando. Thank you.
Canal para acompanhar os vídeos futuros, vídeo novo todo dia. Valeu. Thank you.
Yeah.